Aí pessoal, olha que show de bola. Poxa, eu restaurei um Pentium 166. Não dá pra vocês verem aí porque eu desliguei o painel dele, mas nossa, é um Pentium 166, gente. Olha isso, olha lá. Ai meu Deus, Slot ISA, um modem de 33K, uma plaquinha de som. Não dá pra ver que marca que é, mas deve ser uma Cirrus Logic. Aí uma plaquinha de vídeo da Five Star, meu, olha isso, deve ter 2 MB essa plaquinha aqui, 2 MB de vídeo, vocês podem acreditar nisso? Meu Deus, aqui uma HD, essa HD tem 1.2 GB, é 1,2 GB, olha isso, olha o barulhinho dela, gente, olha lá, funcionando, olha lá. Tirar o flash aqui. Antigamente as HDs faziam esse barulho, era muito bacana porque a gente sabia quando o HD estava funcionando, mesmo sem a luz de indicador, mesmo que a luz estivesse queimada ou sem funcionamento, ela, além de ter uma luzinha que com HD, com a CPU fechada, a gente não ia enxergar, né? Claro. Porém, o som que ela emite, nossa, é maravilhoso. Esse som aqui, ele mostrava para você se a HD estava funcionando, se estava queimado, se estava pifada. Eu estou aqui fazendo uma detecção de hardware para ver se eu instalo o mouse. Que bacana, nossa, tudo você tinha que mandar a máquina procurar porque ela não achava nada sozinha. Olha lá, que show de bola. Meu Deus, era horrível usar só o teclado. A gente, quando queria usar um mouse, o micro não detectava lá. HD primário, FIFO duplo, mouse serial padrão, suporte de gerenciamento. Meu Deus, olha que show de bola. Isso é... eu vou restaurar essa plaquinha aqui. Eu vou fazer bastante coisa bacana nela. Já coloquei o leitor de disquete para funcionar. Tá funcionando. Quem quiser ver, ó. Bacaninha. Eu vou ligar aqui. Olha lá. Vocês vão ver ele funcionar. Fica olhando aí. Ó. Que bacana. Vou mostrar a propriedade. Essa HD eu formatei, ela tá com um setorzinho defeituoso. HD não, disquete. Gente, me desculpe, é um disquete. Olha lá. 1.44. Meu Deus do céu, isso é show de bola. Vendo, gente, que bacana, funcionando meu leitor de disquete aí, ó. Lendo tudinho, ó. Muito da hora. Eu vou parar o vídeo por aqui, mas tá muito show de bola eu lembrar dessas coisas aqui. Windows 98. Eu tenho Windows 95 aqui, hein? Esse é o 98 original. Eu tenho Windows 95 aqui ainda. Aqui, achei, original. Aí, gente, ó, pra quem não conhece, o Windows 95 original. Tá aí a bandeirinha da Microsoft. Show de bola. Relíquia, hein?